us some amazing underdogs. Let's play the fucking Hatchet Summary! Algumas músicas que alguns de vocês que acompanham minha carreira
Já me viram com Perfect Stranger, já me viram com Ask Me How, eu e o Matheus, no caso. Eu e o Matheus e o Perfect Stranger também, depende do outro. E a galera que também vemos acústicos, volta e meia. É, a gente vai tocar algumas músicas que vocês conhecem, espero. Essa é uma delas, essa é do álbum da Ask Me How. Ela se chama Sweet Sweet Annie. Nosso gateia, o nosso leão, Leon Winchester.
Thank you.
Marca a gente, arroba ali o Winchester Oficial. Eu ia falar no Twitter, no Instagram, porque xinguei muito no Twitter. Enfim, queria apresentar pra vocês esse rapaz que não precisa de apresentação. Esbelto, lindo, cheiroso, tesudão. Matheus! Ed Frank na guitarra! Thank you.
repetem, beleza? Beleza! Thank you.
want somebody to. Thank you.
Manda pra caralho. É diferente do baixo, olha só. Muito instrumentista. Agora, enquanto eu e o Ed fazemos um troca-troca. Ai.